crescer, vai ser crente renovado, sair cheio do poder. Vai ter libertação, vai ter cura divina. E o crente cheio a falar em novas línguas. Dai glória, dai glória, irmão. Não fiquei parado, não murmure, ó irmão. Entrando no meio do fogo, deixa o fogo te queimar. Nosso Deus está aqui e o renovo te dá. Eita glória, deixa o fogo do Espírito Santo te queimar. Aleluia, bom dia, bom dia, bom dia, meu pastor. Bom dia, nossas ovelhinhas amadas do nosso Senhor Jesus Cristo, né? Mais um dia que Deus nos permitiu estar aqui. E nós já agradecemos a Deus por cada um que já abriu a sua porta para nós entrarmos e falar dessa grandeza poderosa que é o nosso Deus. Que Deus abençoe grandemente a cada um em nome de Jesus. Ele está aqui, Ele está ali, Ele está além, Ele está em todos os lugares, que é o nosso Deus, o nosso Redentor. Beijo para cada ovelhinha, hein? Começa aí já dando seu like, compartilhando essa porção. E se inscrevendo aqui no canal. Aleluia, aleluia. Hoje nós vamos trazer uma mensagem para o seu coração, para a sua vida. Uma mensagem que vai falar de perseverança. Pastor, o que é isso? Perseverar é não desistir. Olha, amados, vocês hão de concordar comigo que existem muitas pessoas que pararam no meio do caminho, que simplesmente desistiram. Eu estou falando da vida ministerial, mas estou falando também de outras atividades. Pessoas que desistiram de estudar, pessoas que desistiram dos seus sonhos, pessoas que simplesmente trocaram o sonho de trabalhar para si mesmo e se conformarem em ser funcionário de alguma empresa, de algum negócio. Aleluia. Pessoas que sonhavam em ter uma vida repleta de ações, e no primeiro obstáculo que enfrentou, pelo menos nos primeiros obstáculos, simplesmente abandonaram a caminhada. Na vida ministerial também é assim. E eu já contei para vocês que no início eu pensei muito em desistir, cheguei até a anunciar minha desistência, mas só que Deus nos chama para perseverar, Deus nos chama para não desistir. A perseverança é a chave para uma vida firme com Deus, porque se você não tiver perseverança de continuar sendo crente, você vai acabar desistindo. Verdade. Ter perseverança significa persistir em seguir com Jesus, mesmo enfrentando muitas dificuldades. Aleluia. Perseverar quer dizer não desistir. Seguir Jesus nem sempre é fácil, irmãos. Mas se perseverarmos, vamos receber a recompensa que vem das mãos de Deus. Verdade. Perseverar é persistir em fazer o bem. Eu já pensei nisso e sei que vocês também já pensaram, não vou mais fazer o bem, porque eu só faço o bem, só recebo o mal. Mas a palavra de Deus nos ensina que nós devemos fazer o bem até quem nos faz o mal. Vamos ler aqui em Apocalipse 14, 12, o que é que Deus nos fala. Aqui está a perseverança dos santos que obedecem aos mandamentos de Deus e permanecem fiéis a Jesus. Aleluia. Permanecer fiel a Jesus Cristo é perseverar. Tiago, irmão de Jesus Cristo, capítulo 1, versículo 3. Pois vocês sabem que a prova da sua fé produz perseverança. Você, quando tem fé, a prova dela é você continuar na batalha. Aleluia. Sem parar. E olha o que diz Gálatas 6, 9. E não nos cansemos de fazer o bem, pois no tempo próprio colheremos, se não o desanimarmos. A palavra de Deus está dizendo, se você não desanimar, se você não desistir de fazer o bem, no tempo próprio, no tempo certo, aleluia, Deus vai te dar a recompensa. É aquilo que eu estava dizendo a vocês. Quantas vezes a gente diz, vamos ajudar ninguém não. A gente ajuda, só recebe ingratidão. A gente ajuda só isso, aquilo, aquilo outro. Mas Deus diz que nós devemos perseverar. Veja aqui Tiago, irmão de Jesus, no seu livro, no capítulo 1, versículos 2, 3 e 4, o que é que ele deixou escrito? Meus irmãos, considerem motivo de grande alegria o fato de passarem por diversas provações. Olha aí.
pois vocês sabem que a prova da sua fé produz perseverança. E a perseverança deve ter ação completa, a fim de que vocês sejam maduros e íntegros, sem que falte a vocês coisa alguma. Ele está dizendo que Aleluia. Seja motivo de alegria o fato de você estar passando na prova. E quando ele fala passando provações, ele está falando de várias situações, mas mesmo assim não desistindo. Olha que coisa interessante, porque isso vai produzir em você uma fé mais firme. E é verdade. Romanos capítulo 5, versículos 3, 4 e 5. Não só isso, mas também nos gloriamos nas tribulações, porque sabemos que a tribulação produz perseverança. A perseverança é um caráter aprovado, e o caráter aprovado, esperança. É a esperança, não nos decepciona, porque Deus derramou seu amor em nossos corações, por meio do Espírito Santo que Ele nos concedeu. O que eu achei bonito aqui foi a palavra dizer que a perseverança faz com que tenhamos um caráter aprovado. Eita! Então, se eu sou perseverante, logo Deus vai dizer que eu estou aprovado. Aleluia! E não é qualquer um falando, é Deus falando, né? Veja aqui o que Paulo fala em Filipenses capítulo 3, versículos 13 e 14. Irmãos, não penso que eu mesmo já o tenha alcançado, mas uma coisa faço, esquecendo-me das coisas que ficaram para trás e avançando para as que estão adiante, prossigo para o alvo a fim de ganhar o prêmio do chamado celestial de Deus em Cristo Jesus. Qual é o chamado celestial, irmãos? A morada na Nova Jerusalém. Verdade. Está com Jesus Cristo para todo sempre. Ele está dizendo, eu prossigo para o alvo. Meu alvo é esse aqui, é salvação. Enfrentando lutas, enfrentando dificuldades, sofrendo perseguições, passando por situações difíceis, mas eu prossigo para o alvo. Eu estou aqui na caminhada com Deus. Aleluia. Olha, existem tantas pessoas que eu conheço e que certamente você conhece também, que hoje era para ser pastores, pregadores, missionários, mas que enfrentaram uma dificuldadezinha e já abriram mão de tudo, largaram tudo. Por quê? Porque alguém se opôs, porque alguém botou dificuldade. Mas meu irmão, se esse chamado vem de Deus, ele vai ter uma oposição mesmo. O que não é normal é se não tivesse problema nenhum. Se não tivesse problema nenhum, algo estava errado. Verdade. Se é de Deus, tem oposição. Se é para fazer o bem, tem a movimentação do mal. Se é para levar para o céu, tem a movimentação do inferno. Claro! É assim, será sempre assim. Aleluia. E nós temos que viver com essa certeza. Quando você luta para conquistar algo para a sua vida, eu estou dizendo um carro, por exemplo, uma casa, a conquista da casa própria, de um carro, de um transporte, de uma moto, a conquista da compra de um terreno, qual é o preço que você paga? O preço que vale aquilo que você está conquistando, correto? Vai comprar um carro, ou financiado, ou à vista, sei lá, tem um preço. E você juntou dinheiro, você deixou até certos prazeres para juntar aquela quantidade para dar de entrada ou para comprar aquele objeto. Teve um preço. Agora você imagine você conquistar a salvação e ser vitorioso em Cristo. Ah, tem um preço, irmãos. Qual é o preço? Renunciar ao mundo e caminhar com Deus. Jesus Cristo pagou o preço por mim e por você? Você vai dizer, sim, pastor, pagou. Claro. Teve um preço e não foi barato não, foi caro. Foi o derramamento do sangue santo até a sua última gota, além da tortura, além da judiação que ele sofreu, açoitado em praça pública, carregando o pesado madeiro da cruz, nele crucificado, pendurado. A tortura de Jesus Cristo começou às 9 horas da manhã. Ele morreu 3 da tarde. Ele passou 6 horas em agonia. Aleluia. Teve um preço, não teve? Hoje, para mim dizer, sou um crente, a pastora Jossa Neto, sou uma crente. Para mim hoje desejar
e ter a certeza que Deus está trabalhando para me salvar teve um preço. Tudo na vida tem um preço, e aquilo que nos é mais caro custa mais caro mesmo. Então lembre-se que na sua vida tudo que você for conquistar tem um preço, e a sua salvação também tem. Aleluia. O preço de caminhar com Deus, o preço de renunciar ao pecado, o preço de renunciar às coisas que o mundo lhe oferece, é o preço para poder caminhar com Deus. Por isso que nós temos que ser perseverantes. Veja aqui, 2 Tessalonicenses 2, 16 e 17. Que o próprio Senhor Jesus Cristo e Deus nosso Pai, que nos amou e nos deu eterna consolação e boa esperança pela graça, dê ânimo ao coração de vocês e os fortaleçam para fazerem sempre o bem, tanto em atos como em palavras. Você veja que a palavra de Deus fala muito em fazer sempre o bem. E fazer o bem, às vezes ele vai de encontro a quem te faz o mal. Quando Deus diz assim, se teu inimigo tiver sede, dê de comer, se tiver fome, dê de beber, você sabe que isso não é fácil. Não é fácil. Você alimentar, matar a sede daquele que te faz o mal, mas é o preço para poder ser de Deus, porque assim determina o Senhor. 1 Pedro 3,11. Afaste-se do mal e faça o bem. Busque a paz com perseverança. Buscar a paz com perseverança é insistir em lutar pela paz. Mesmo quando todos estão pregando a guerra, todos estão pregando a discórdia, você está pregando a paz. Olha o que Jesus falou em Marcos, no capítulo 13, versículo 13. Todos odiarão vocês por minha causa, mas aquele que perseverar até o fim será salvo. Aleluia. Está vendo a palavra de Deus como é? Pastor, mas como é que eu faço? Deus te fortalece. Colossenses 1, 11. Sendo fortalecido como todo poder, de acordo com a força da sua glória. A glória de Deus. Para que tenham toda a perseverança e a paciência com alegria. Deus está dizendo, eu te fortaleço para que você tenha paciência para perseverar, para lutar. E aí você fala assim, Deus, mas eu não vou suportar isso não. É uma luta muito grande, é muito difícil. A gente costuma dizer isso para Deus, ah, Deus, eu não vou suportar não. Olha o que fala 1 Coríntios 10, versículos 12 e 13. Assim aquele que julga está firme, cuide-se para que não caia. Não sobreveu a vocês tentação que não fosse comum aos homens. E Deus é fiel. Ele não permitirá que vocês sejam tentados além do que podem suportar. Mas quando forem tentados, Ele mesmo providenciará um escape para que eu possam suportar. Que palavra completa. Aleluia. Aquele que julga estar seguro, cuidado. Para não cair. Para não cair. Mas não veio a vocês nenhuma tentação que não fosse comum aos homens. E diz que Deus não vai permitir que você carregue um peso, ou seja, uma luta, enfrente uma provação, além das suas possibilidades de suportar aquilo. E quando você for tentado, Deus mesmo vai providenciar um escape, uma saída. Quer dizer que Deus está nos mostrando os cuidados dele para resolver tudo em nossas vidas. Que palavra maravilhosa. E agora veja aqui quando Paulo falou para Timóteo permanecer firme no que ele tinha ensinado a ele. 2 Timóteo 3,14. Quanto a você, porém, permaneçam nas coisas que aprendeu e das quais tem convicção, pois você sabe de quem o aprendeu. Aleluia. Então a palavra de hoje, você sabe quem está te falando para você permanecer firme. Verdade. Essa palavra é uma palavra de Jesus Cristo para você não desistir. Aleluia. O pior de desistir é amanhã lembrar que não deveria ter desistido. E às vezes a gente não consegue voltar atrás e retomar a caminhada, porque não dá mais, por uma série de circunstâncias. Aleluia. Então, para que você não se arrependa, para que você não venha sofrer pelo fato de ter desistido, lute para não desistir. Aleluia. Vamos orar agora. E a nossa oração, sabe para que é?
A nossa oração é para pedir a Deus. Pedir a Deus que Ele olhe para nós com um olhar de bondade, de misericórdia, como Ele sempre faz. Sim, meu Deus. Senhor, Tu sabes que nós somos fracos. Sim, meu Deus. Mas o Senhor é forte. O Senhor sabe, Deus, que às vezes nós queremos desistir no meio da caminhada. Muitas vezes nos bate, Deus, uma tristeza, uma vontade de recuar, de fugir dos embates, das lutas. Mas, Pai, o nosso pedido é para que Teu Santo Espírito, nosso amigo e consolador, nos fortaleça nessa caminhada. Que Ele esteja conosco, Deus, nos ensinando, Deus, como proceder, como agir em meio a tantas lutas. Eu sei, Deus, que a cada manhã existem pessoas assistindo, Senhor, acompanhando esta oração da manhã. Sim, meu Deus. Com seus corações às vezes tristes, abatidos, alguns até pensando que chegou a hora de parar, chegou a hora de desistir, mas a Tua palavra hoje nos ensina a perseverarmos. Aleluia. Mas, Paizinho, sem a Tua mão estendida, nós não podemos perseverar. Sim, meu Deus. Sem o Teu olhar misericordioso, nós não podemos prosseguir. É verdade. Precisamos, Pai. Precisamos da Tua mão estendida, do Teu olhar misericordioso. Precisamos que o Senhor olhe para nós com um olhar cheio de misericórdia. E, Senhor, segure nossas mãos. Nos fortaleça na caminhada desta vida. Sim, meu Deus. Ampara a mãe de família, Pai, que está triste, abatida, que olha para seus filhos e diz: não foi nada disso que eu sonhei, não foi nada disso que eu pensei. É, Paizinho. Mas, Deus, mostra para Tuas filhas que Tu és o Deus que faz tudo novo. Tu és o Deus que pode todas as coisas. Aleluia. Então, Deus, abençoa. Faz assim. Levanta, Deus. Coloca em marcha. Enche de esperança o coração dos Teus filhos. Sim, e filhas. Deus, visita o pai de família, desempregado, visita, desiludido. Senhor, pai. Visita os comerciantes, isso. Os empresários. Sim, meu Deus. Que estão vendo, Senhor, que o faturamento do seu trabalho está pouco, que as despesas são maiores do que os lucros. Eu peço, Pai, que o Senhor determine o milagre da multiplicação na vida deles e delas. Portas abertas para que a família toda arranje emprego e possa trabalhar. Sim, meu Deus. Visita, Deus, os que estão enfermos, doentes, Sim, cansados, sobrecarregados. Visita, Pai querido, com a multiplicação, com a Tua bênção, Sim, os nossos dizimistas, ofertantes, abençoa, Teus filhos e filhas, que com amor no coração abençoa a Tua obra. Sim, Deus. Senhor, realiza na vida dos que têm votos e propósitos com esta obra. É, Pai. Abençoa os que amam, os que oram, pede oportunidade para ajudar. Abençoa, meu Pai. Os que sabem que esta obra, Deus, em nome de Jesus, é uma obra que nasceu no Teu coração. Sim, Deus. Enche da Tua presença, meu Pai. Faz assim. Enche, Deus, a todos. Em nome de Jesus. Abençoa a todos, meu Pai. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus. Para a glória do nome do Senhor. Em nome de Jesus. E nós agradecemos. Amém. Pela vida das vovozinhas, dos vovozinhos. Sim, meu Pai. Dos Teus filhos e filhas, das criancinhas. Amanhecer, pela vida de todos, Pai. Que precisam ser fortalecidos, Senhor. E que estão apegados na Tua palavra que diz... Para que os que te amam renovarão suas forças. Não se cansem. E não se cansarão, Senhor. Então abençoa poderosamente a todos. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Amém, papai. Glória a Deus. Glórias a Deus. Muito bem, amados, queridos. Daqui a pouco tem o culto no lar. Nosso coraçãozinho, amor. Cheio. Apaixonado por Jesus e por vocês. Beijo no coração. Beijo. Inscreva-se aqui no canal, dê o seu like, compartilhe com pelo menos 10 pessoas. Chame as pessoas para adorar conosco. Como linda. Olha como você é lindinha. É linda. Fiquem na paz, Deus abençoe a todos. Fica na paz. Até daqui a pouco no Culto do Lar. Bom dia. Bom dia.